Mi nombre está Ruina Marcelina, mi tengo 22 años. Actualmente mi tengo estudiante de Universidad de Corsol. Me gusta modelar, me gusta actuar, me gusta bailar más. Y me gusta así conversación. Para mí así es historia de un hombre suco más cortico. Tapi hecho que mi aye gibai a foco un par de amistades. Entonces mismo bien participan en mi primer certamen cual está Reina Carnaval de Albert Weiser Colegio na VSB que estaba en la salinha. Entonces, la persona ahí avisa que me dio energía, que me dio brillo, que me dio espontáneo. Entonces, en el momento que me participa, la altura comienza a gritar ¡Ban suco, go suco! Entonces, el nombre virou un kick. Entonces, después que me voy a certamen de Albert Weiser, me voy a CDC, College of the Dutch Caribbean, y también me participa en un certamen. Entonces, en el momento que me voy a Albert Weiser, también voy a CDC, pues el nombre aquí de la cultura escolar no me voy a equipar. Como yo que do mate, como yo que de bai. Anto, me ha participado también en diferentes certámenes, tutura certámenes, como bai, na conocer mi pa el nombre de suco. Pues así es suco a queda. Pegana a mi que tur camino con mi bira, na queda acordar mi con el nombre Ruena Suco Marcelina. ¿Qué cómo te sientes actualmente? Bueno, actualmente voy que me tiene vacancia para hecho de escuela, pero me acabé terminar de un certamen de Miss Corsol. Camina mi asali, Miss Congeniality y First Runner of Miss Tourism, cual toda una experiencia única para mí. Y el año anterior también me ha participado en Reina Carnaval, cual me salió primer finalista y me gana 7 otro premio más. Anto también me ha actuado de un obra teatral de Tisha de Albert Escobar, cual da un hito bien grande aquí en Corsol. Mi hobby es leer a buki, baila man relaja, actua, baila, shopping. Y conversa y pasa bon con mis amistades y mis ser querida. Ando también pisca. Ando ahora voy a vivir a grande, ¿qué voy a vivir? Ahora voy a vivir a grande, lo cual que mi ambición también es vivir una actriz internacional. Voy por hacer un estudio de actuación en New York. Y también para mí por aportar a mí mismo como voluntariamente de una fundación de Willit para mí por crear un joven, para por vivir a líder de nuestra comunidad y para crecer como ser humano, para por un buen joven en nuestra comunidad. Ahora, voy a participar en así, no tanto de competencia de mes, como modelaje, que sea, ¿no? ¿Qué te va a drive? ¿De cómo te gusta que estés en así, no tanto? Me gusta ser también por hecho que me tengo una visión y una meta. Ando para mí, por lo que sé, mi mes ser participar y conocer mi mes. Ando como que me gusta de subir escenario. Me gusta el mundo de show business. Siempre me da algo parte de mí, que pensé que me forma parte de diferentes concursos. Y pensé que hecho en mí quiera participar dentro del certamen que me da por y que mi mayor no pueda darme oportunidad para mí por así, para así no me por dar algo back a mi comunidad y también para mí por crecer como un ser humano. ¿Cuál es el último certamen que me ha participado en Chien? Es el último certamen que me ha participado en Chien, Miss Corsol 2014. ¿Cómo fue la experiencia? Mi experiencia con Miss Corsol 2014 está única. Como que me mira con mi mesa, crece como persona, todo lo cual que me está pasando, a base de lo cual que me haya como taller también, me crece como gente, me está aquí con mi capacidad, aquí con mi sa, con mi por, y lo cual que porta menos bon de mí, o menos con mi no sa, con mi no, toda mi parte fuerte, mi por atar, y para mí por mejorar, y lo cual que me tiene parte bon para mí queda mantenerse y hacer lo máximo que está posible. Y como una experiencia única para mí será conocer con amistad nueva para mí por conocer otra gente, para mí por saber más de mi cultura también, para mí por saber más otro de mi cultura también, algo otro y único, pasó a base de experiencia, otro certamen internacional, siempre ahora voy a participar de un país, está algo otro, está un esfera otro diferente, camino voy a brindar para mí su meta con otra gente, pero de está depende de cuál visión a vos mismo tengo como persona para poder lograr cual que busque. Pero, ¿vos te sientes mal ahora por no ganar? ¿Y cómo te sientes mal por no ganar? Entonces, algo que vos mismo sientes mal, vos si vos estás satisfecho con lo que vos estás dando, es satisfecho con que vos mismo estás como persona que vos estás creciendo. Entonces, seguridad que vos estás dando, vos mismo estás dando lo mejor cada vez que vos participas. Pues, no te quiero que algo que vos mismo sientes mal, al contrario, vos mismo sientes satisfecho. Pues, en el momento que vos subes un escenario, no te atorene por así.
Opinion é para trás de stage of sentar em um stool por bisa opicos, porque no momento que o mestre senta, of que o momento que o mestre para na posição e top difícil. Para sobre nada pensa que o opi pressão tá tracubo, opi voa tá bairi babo, que mentura consneta me dá um rol como ser humano, mas nós turta ene, pois nós turta em sentimento. Então no momento que possumo esse cenário, babo hace coisa e o mestre tem opi coragem e opi não saber conhecimento, mas vou me sentir em hope. Não me sei, na minha me orgulho para vou por assim certo coisa assim, né? Passou. Onde tu renta e chance tampouco para por assim coisa assim. OK. Que tu desejo personal de mais grande? Me desejo personal de mais grande tá para mim ter saúde, para minha família também ter esse e é choco para sempre me ter minha família na rondo de mim, para sempre para mim ter sustain. Para mim, por ter paz, tranquilidade e hope e amor, que eu sempre me arranha de turrendo que eu estima, que eu estima back. Então, para sempre me logra, tu me meta na comida para me delante. Bossa, me não posso explicar de outra muita mulher, mas a mim não estou considerando mim mesmo como pessoa que tem hope e skate. E sim, sim, me não está. A mim não está de acordo que se você me dá um personal open, eu tenho um nene por chegar a cercar meu papel, mas chaco bom. Com a boa direcionar, agora é um homem de encaia da pisbo. Minha bem, minha nota bem, pira uac. Você está com as normal, está com as comum. Sim, mas um nene é um homem por pis, e passou Kiko e los índices me assim, psss. Lenda bem, gusta. Pois, lo minta desejava a mim, lo digo guarda de piso de uma forma assim. Me dobe fran mil, bem uma pessoa que chega e disse a mim, ei, afro, como vai? Me dobe fran mil, bem a maneira e que o bobinho disse a mim, pss, pss, ando pra mim, cana, bem, seca, boa. Aqui não. Ok. Agora, essa sussa daqui que eu vou dar assim. Sim, que cana, vai. Que outro me digo assim? Essa aqui é uma pergunta, de que nós tu sabe ou nós não sabe. Com um gai tingu trata um dama. Me da quere si e mira com su... Não é mesmo assim? A base de... É maneira que o equipa não trata su mama. Ou a base que é maneira que o equipa não trata su mama, ué? Lo não trata nenhum muito mais malo. Pois me da quere si bobo dono muito mais respeito, é carinho, é amor. Não tem problema. A base de assim, bobo, tá a par de... qualidades não que o mestre exerce como pessoa, para o dono de uma pessoa. E mesmo está muito moeda, porque porta muito homem também. Mas basta você com respeito, com amor e com o opi, atenção de uma forma positivamente. Com o respeito a uma pessoa, para o dono de uma pessoa, atenção, para o que está tratando, mesmo uma pessoa que está. O que está bom, planos para o futuro agora aqui? Meus planos para o futuro está com a nossa segura ainda com a minha história de exterior. Passei assim ainda me está dando de liberação com minha família. Pois se coisa vai bom, eu vou estudar que estou a fora do exterior, eu me bem assim, mas estou de escola mesmo na Universidade de Corso, para Engels Docente. Vai que acto de uma película, tá? Ou novela? Mas acto de... três... película. Sim. Sí. Eu prometo que é o mall. É de dois de Tula, qual me dava somente um figurante. Os figurantes me dava dengue obra e de Tula. Ante o último estava de Victoria Camina, me será atrás como. Da Victoria? Sim. Sí. De Victoria Camina, me será um rol de um waitress. Ok. Ando com a experiência não andava um ano em película? A mim sempre está duche. Passou. Da maneira como está virando um espelho e um reflexo para outra pessoa para não por mira como a vida está em realidade. Aunque tem par de momentos que você mira par de coisas que não está realístico, mas isso está parte de uma película. Pois a mim tá sempre tem a grit se me por aí um rol para me por assim de outra pessoa, mas a mim tá sentindo mais livre e me por expressar a mim mesmo como pessoa um tique mais meu que em realidade. Bobo, a minha câmera andou dando mensagem na outro hobby na muito mulher, dama, não? Minha mensagem para outro muito bom é que você estima você na mesa, respeita você na mesa, porque se você pode fazer assim, automaticamente, todo outro ainda também lo hace assim. Só para sempre de movida, você faz e você trapa o qual que você quer. Ninguém não pode ser assim. Diploma é algo que toma um passaporte de movida, pois faz assim e aproveita a oportunidade que sempre botanha de movida como pessoa. Nigga, you just got rich.
Now you with a gold digging bitch. She run away with all your shit. That's what your bitch ass get, nigga.